Rapaziada, ó, caminho de casa, fechamos a viagem, agora é rumo de casa. É não, Gilberto? É, agora caminho de casa, já vimos a primeira placa. Belo Horizonte. Estamos saindo de Ribeirão. Falta mais 350 para chegar e finalizar a viagem. Vamos que vamos. Chave de ouro. Isso aí. Estamos aqui, ó, no primeiro abastecimento do dia. Ó, motoca tá ali, motoca tá aqui. Tomar uma aguinha. 350 nós estamos em casa. Fechando tudo com chave de ouro, né, Gilberto? Com chave de ouro. Já, já. Encerramento aqui, ó. Chegamos, galera. Ó, aí, galera, ó, concluído. Boteco do Tim. Chegamos agora do Caipu. 3.113 quilômetros. Galo. E se parecer mais, vamos que vamos. Estamos aí, ó. Estamos prontos pra próxima. Chegamos. Isso aí. Beleza, tudo não beleza. Deu problema nenhum. A moto trabalhou direitinho. Zero problema. Gostam. Zero problema. Estamos tudo satisfeitos com a viagem. Foi top, galera. Valeu. E isso até aí, a próxima. Valeu a força que vocês deram também. Tchau.